E o Ver Mais de hoje abre com uma daquelas polêmicas, claro, que a gente adora, para saber a sua opinião. Primeiro nós vamos assistir e aí eu vou te fazer uma pergunta, então presta atenção. Viralizou nas redes sociais recentemente o vídeo em que uma jovem faz um procedimento estético de preenchimento. A cirurgia alterou partes do rosto da garota, como olhos, queixo, nariz, lábios e bochechas. O que choca é que a jovem virou um verdadeiro filtro do Instagram, já que todas as suas características originais foram transformadas após o procedimento. O caso está dividindo opiniões nas redes sociais devido às pressões da sociedade, o modismo e os problemas de baixa autoestima que podem ter levado essa moça a fazer o procedimento. Você viu? Ficou com uma cara, um olhar, principalmente olhos de boneca, né? Um bocão. Esse tipo de situação gera polêmica, seja na internet ou na vida, no dia a dia.